E refletindo todo o tempo nesse amor que a gente vive demais. Será que o tempo que nos damos para ficarmos bem juntinhos, bem bem pouco ou curto demais? Das vezes que pedi para tu ficares nessa hora em que o desejo aperta forte demais, tu nem sequer fizeste um sacrifício. Querer não ficar presente é nosso patríssimo, é tudo e nós tricar e parente de abrigir todos vocês que vêm agora à nossa primeira sagrada comunhão. Un saludo especial a todos los crianças que vamos ver que nos todos estamos vivendo nessa primeira comunhão. Thank you.
diesen Frauen dürfte nun heute die heilige Kommunion empfangen. Amen. Wir geben jetzt den Platz, den Griechen, und können deinen Platz am Herzen sorgfältig löschen. Thank you.
premier communion à moi. Il y a bébé la vie. C'est un peu de temps. Não é um mar de rosas, mulher, tu sabes que é por ti que eu estou a bufar. Quando eu durmo fora, você também dorme. Eu quero saber até onde isso vai parar. Sabes como eu sofro com essa vida de ser cantor. Faço tudo pra nos sustentar e é dessa forma que colaboras. Porque vai embora. Vai embora, me deixa só. Vai embora, mulher. Vai embora pra tua mãe. Vai embora, mulher. Vai embora, me deixa só. Vai embora. O meu marido, ele é mentiroso. Eu mentiroso. Diz que show a toda hora. Claro. Sai sempre tarde do estúdio. Mentira. Verdade. Não me confia. Da família Oliveira, desejamos a todos que estão aqui neste lugar, sejam bem-vindos e sintam-se como se estivessem na vossa própria casa. A nossa presença neste lugar deve-se à primeira comunhão da nossa filha Olga Oliveira, que recebeu este sacramento, os mandamentos da Igreja Católica, neste caso. Portanto, a família agradece a todos que estão aqui, particularmente aqueles que vieram de longe, que abandonaram todos os seus haveres, todos os seus programas. A mamã vai levantar para abençoar o alimento. Eu, enquanto orador, desejo a todos um bom apetite. Muito obrigado. Ah, na comissão, meu conselho, porque eu sou em Zambé. Zambé, meu susto, eu estou com o Kumbi Sanatango, ou eu azalite, só que eu tenho papá. Papá, tu é com o Tika, o susto, moi, na Nabiso, na Mabokunayo, ou eu ebi com o Salamo Konalelo, e lequele Biso, porque eu sou em Zambé.
Message n'est pas un peu de temps, mais il y a un jour où il y a un peu de temps. Je pense qu'il a respecté ce qu'il y a de vente. Il a surtout une bonne chance. Dans l'église, il y a un peu de temps. Parce que vous avez un message aux amis que vous pouvez savoir par vos parents ou par juste mon ami. Parce que mes parents viennent à ma fille parce que respecter aux hommes c'est tout ça. Hoje a festa no quintal, manazinha vai casar eu e eu. Como sou amigo do noivo, vou sair mais cedo do salo, porque hoje é sexta-feira. Mas agora é hora de ponta, minha cabeça já está tonta. Trânsito na capital, comportamento infernal. Tento uma baia daqui, muita paragem de mar. Et puis tout en Allemagne.
to fana na colon. Message nini ka sesa na mo ke no ko pesa pona mwana na biso ninga uti kozwa premier communion. C'est un petit problème, mais il y a, comment dirais-je, bon commencement. Il y a vie nouveau en tant que chrétienne dans la communion. Et puis tout va bien. Et puis, je lui souhaite discuter. Ok, merci ami. Merci. Alors Olivier, si on a bateau, nous sommes invités, nous sommes allés à voir que notre pour aller le jour à fêter moi là. Et là on est au Rio Colombo. Non bon.
voilà, merci à vous, pour cette présence là. Et donc, dans la minute de rebattre, on remerciera. On se rendra merci dans mon bonjour. Pour bien avoir pu acter, avec la vie, à ses activités. Mais on va remercier, merci. On va contribuer tant financièrement, ou bien physiquement, moralement. Plus par là, on y est, va suivre la qui, la Rolamba, l'organisation, la vie, tout ça. Voilà, merci. Comme la souka, l'église est payée, l'église est payée, donc merci. Tout ça va. Ok. Tout comme ça va, merci. Ok.